Oi, eu sou a Amy White e tô esperando você usar o código do lendário FKS no CSGO.net. Deposita lá, vai. Ah, sim, eu não aguento. Depositava até minha mãe, louco. Rapaz, CSGO.net é o site líder em abertura de caixa. Você quer ter a skin dos seus sonhos, mas não tem dinheiro pra isso? Rapaz, tenta a sorte no CSGO.net. Deposita lá com o código FKS1, que você vai pegar 25% de bônus, certo? Você pode depositar até todas as skins, meu parceiro. CSGO.net, o link tá na descrição. Clica aí e boa sorte, meu querido. Salve, salve, rapaziada, mano. Hoje o negócio é o seguinte. Chutamos aqui pra mais um videozão brabo daquele modelo, tá ligado, rapaziada? E como? Hoje tá eu aqui e ninguém mais, ninguém menos que o quê? O GH, mano. E ó, nós tá em duas continhas, Plata Elite Mestre. E se você for ver, os caras dando um pau em nós de 11 a 1, onde nós tá com 3 bots no time, tá ligado? E qual que é a ideia, rapaziada? Nós vai deixar os caras fazer 13 a 2 em nós, só em 2, e começar a virar o jogo e ver qual que é a reação dos pratinhas, tá ligado, rapaziada? Então, como, ó, antes de mais nada, eu queria deixar um salve aqui especial pro Roberto Gabi lá, entendeu? Que deixou, quitou a partida aqui, ó, com os mais dois amigos dele lá, pra nós poder ficar sozinho, entendeu? E agora, nós vai de que jeito? Só dar que é outra nos caras aqui, ó. E deixar. Ah, esse. Entrega esse round. Esse round ganha, não. Relaxa. Corta a base, Tom. Mas vai deixar como, rapaziada? Os caras fazer logo 13 rounds aqui, ó. E vamos. Mas ia deixar 14, na verdade. Mas como nós tá full bot, vai ser de TR, mano. Eu acho que é bom ter a margem de erro aí, tá ligado? Pra nós não moscar na cena. Se bem que eu acho que se deixar fazer 14, nós vira ainda. Vamos, não. Tanto faz, né? Que a última vez deu barba. Vamos deixar 13, então, porque esses prata elite aqui, eles são burros, mas não são tão burros assim, né? Se fosse um prata 2, um prata 1, era 14 safe. Mas o máximo que vai ser só nós dois, rapaziada. Nós dois contra os 5 lá, tá ligado? E vamos ver o que dá. O bagulho nós ia cada um pra um lado, mano. Um pra outro pra B. E pau. Fudeu. Fudeu já. Fudeu nada. Não é pra ganhar. Não é pra ganhar, não. Não? Não, é 12 essa. Mas aí faz o. Deixa. Ah, entendeu. Não, mas aí nós entrega o próximo, mano. Ô, essa XM tá bugada só pra mim? Olha aqui, véi. Tá branca. Seu canete. Os caras dele, que é outro aqui, louco. Vamos entregar, mano. XM tá branca, pia, também? Não, pia, pra mim tá normal. Nossa, acertei o no scope, né? Não, desculpizado. Tá lá, rapaziada. Fizemos um roundzinho aqui agora, daquele modelinho, né, mano? Agora vamos puxar logo. Vou entregar, vamos ruxar tudo o caverna aqui, ó. E se matar logo, bota Z5 nos bots. E nem mata ninguém, pra ser ligeiro. Pra nós começar a nossa virada aqui, ó. Vamos ver, rapaziada. Nós dois contra cinco patelites, nós consegue lançar a braba. Eu acho que vai ser difícil, na verdade, ainda assim. Apesar dos caras ser prata, pá. Foram meios, bichão, ó. Quem quiser das caras aqui, né? Agora. Matei o cara queimado, né? Tá lá, rapaziada, ó. 13 a 2 tá virando o Ralph pros caras. Nós tá em 2 contra 5. Prata Elite Mestre. E vai começar, irmão. Vamos jogar de que maneira, Pio? Jogamos junto? Será ou vamos cada um pra um canto aí que se foda? Vamos jogar junto, na realidade. A boa é que, como tá com esses bot burro aqui, puxa caverna aí já pra você pegar o bot que eu vou junto atrás. Aí, então vai, então. Vamos botar os bots pra seguir nós, tá ligado, rapaziada? Porque como? Eu não consigo dar comando aqui, velho. Morreu, já pego, ó. Morreu, já pego o bot, na hora. Ó, já fui pro saco, mas o meu veio. E agora nós veio. Fogo. Mata, já planta. CC4, filho. Relaxa, mano. Já foi. O piso não garantiu, rapaziada. Meti 3 kills com o bot. Já perdi as kills, mas não dá nada. É, se for ver na fim das contas, isso aqui é muito roubado, mano. Pra nós, tá ligado? Tem 2 global, 5 global, no caso, mais 3 bot pra catar. Vamos ruxar sua caverna, o jogo inteiro. Só rasgar a caverna. Mas se esses prata não for burro, eles ganham, velho. Porque se eles puxar meio, pegar os bot, ó. Os bot estão se matando meio lá, ó. É verdade. Mas quem quer cobrar a inteligência de um pratoide? Nossa, deixou você com 10 vidas já. Vou lá, default e... Tá, eu vou morrer, louco. Tô cego, louco. Eu tô com 10 de vida. Tá, liga o último. Vê se eu gloco ele, tá aqui pro meio. Nossa senhora. Achei que foi o último a matar pulando, louco. Você que deu as pelotas. Caralho, rasgou o pratoide. Dá essa galhozinha aí, puxa meio, você que eu vou contar e gostar, vou ajudar os meninos. Dá então essa galhinha no seu pé aí, mano. Vou ajudar os meninos. Eu vou botar um follow me, né? Eles atravessou o L aqui de reto. Meu Deus, quatro molotov A, velho. Que porra é essa? Eles foram trupar. Fizeram stackzão, os bichão. Lá, meu Deus.
Ai, morri, caralho. Tomou tiro. Meu Deus. Foi. Caralho, os caras tão vindo com táticas, hein, parceiro? Numa dessa, né? Perde pra esses malucos que não tá difícil, não, mano. Ô, general, dá pra direita aqui, cegaço. Nossa, fui solado por um platóide aqui, mano. Também no curto, tem 3 anos. Cuidado com esses bots, vamos passar ele com os bots aqui, ó. Pia, eu tô sem arma, deixa eu ver se eu pego minha AK aqui, mano. Um tá menos 90. O bot vai se matar, ficou só nós pra jogo. Vamos pá. Eu vou junto com o bot, mano, pra ele não se matar, esse filho da puta. Deu boa já, fiz a boa. Já foi. E seguimos. 13-6. Tá indo. Já, eu vou meter logo. Cara, será que você não consegue chamar os bots pra vir B com nós, né? Não vai ter ninguém na B. Eu acho que eu consigo, ó. 15. Dá afirmativa. Olha lá, vieram. Meu Deus, um ficou para lá, velho. Não, deixa ele se palhaço, hein. Vou abrir aqui pra nós. Tá de 350 só? Só, pia. E sem colete, sem nada. Vou cair plantando aqui, bem louco. Nossa, fodeu. Os bots estão se matando lá no meio, mano. Não, valoriza a vida, que os bots vão morrer, eu tô sem colete, sem nada, fi. O jogo é teu. Dois jungle, mano. Um já foi. O outro me matou. Tá marcado o último. Nossa, jungle me matou, devor. Não entregue. O Fabrício Ávila é lazareto, cara. Tá lá, rapaziada, 13-7. E seguimos, cara, deve tá puto já, mano. 5 rounds seguidos, nosso. 5 rounds seguidos, TR, mas tamo indo. Ó, vou dar Z5 nos bots, vem comigo. E tchau, fi. Banga por cima tudo pra mim na caverna. Meu Deus do céu, 5 molotov aqui. Morri queimado quase. Nossa! Eu tô com 30 os HP, valoriza. Os caras me solaram, malandro. Jogaram tudo aqui, fudeu, louco. Véio. Pior que fudeu, tô miado e os bots vão morrer. Não, calma aí. Você mata antes, então vamos abrir aqui, ó. Acabou nesse smoke, eu vou entrar. Entrei, fica se falando. Vou molar aí pra você. Mano, fudeu. Cara, eu tô sem arma. O bot quer se matar aqui, ô filho da puta. Tem um cabecinha. Tira a cara. Tem um cabecinha. Tirei a cara. Fudeu aí. Tomou ganho no pé ali na cabecinha. Um tá vindo CT. Peguei. Cabecinha tá comigo também. Valoriza o teu que eu mato ali, ó. Aí, ó, boa, caralho. Aí, ó, pô. Ô, tá dando sufoco. Ô, eu fui seco, final. Eu fui seco na caverna, mano. Quando eu fui ver, era assim, como eu tava. Né? Vamos ver. Eu não boto mais a cara na caverna, que você foda, louco. Vou dar Z5, só acompanha aqui que os bots vão vir. Pior que eu tô negativo vindo com os pratos aqui, ó. Só mato com um bot, mano. Ah, mas os kills dos bots é tudo nosso. Porra, fudeu, louco, fudeu. Não, não tô vendo. Eles vêm atrasados, mas eles vêm. Ó lá. 10 molotov lá na caverna, escutou? Plantar, não tem nada. Nossa. Puta que pariu. Valoriza agora, pai. Tá, tô com de vida. É teu. Não se mata. Se matar, fodeu. Valoriza. Ih, isso. 2x1. Tapete, eu acho. Nice, caralho. Jogou muito. Nossa, eu com de vida, fiquei com medo, tia. Não, falei, nossa, o cara morreu, tô fudido. Pra também ganhar o clutch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rounds seguidos, rapaz. Aquele é naipe, ó. Ó, jogaram molotov aqui na B agora. Os caras tá vindo pra cá, mano. Tá bem embaixo que o bichinho, ó. Solar espertinho, ó. Eu tô na água com os meninos aqui, velho. Tá de boa. Nossa senhora. Ele tá dando um tapa na cara do prato aqui, velho. Agora eu fui dar one tap de novo. Me levou, filho da puta. Mas depois cobrei. Mano, deixa de ser lixo, diz ele, ó. Ele vai chorar, vai dar tudo cheatado, desmarcar. Não aguenta jogar, liga cheat. Olha que ele ia chorar, mano. Eu entrei no bunny hop, na B, quando ele foi e virou a costa, eu entrei e dei um tapa na cara dele. Só pra constar, reporte, hack. Ó o ninja de fuso do prato, cuidado, ninja de fuso. 310, rapaziada, tamo buscando, hein, tamo virando, ó. Nossa, os meninos foi, pia. É só mais nós, meu só mais nós. Vamos acelerar aqui, ó, pela liga, pra eles não matar lá. Peguei um aqui. Matei três na hora. Ó, vou plantar, mano, na hora. Cadê esse demônio? Tá morto. De cantinho aqui, mirandinha, bichão. Tá lá, rapaz. 13-11, ó. Não é difícil virar dos prata, não, mano. Achei que ia ser mais complicado. Até deixamos os caras fazer 13, só ao invés de 14, né, rapaziada? Um round aí intenso, né? Teve uns que foi intensidade, mas de resto. É que eles são muito burros, era só emboscar os bots e depois resolver com nós, velho. Pois é, eles ficam moscando, eles ficam tudo lá dentro da A, lá, jogando molotov e HE. Impedindo de nós entrar. Porém, nós entra igual. E leva um, dois caras. Nossa, que spray ridículo que eu dei aqui agora. 6 balas no pente, uma pra cada bot, uma pra cada prata, ó. A B é minha, só vim plantar aqui. C4.
Falei que ia dar um tiro pra cada bota. Um tiro pra cada prata, porra. Tá lá. Vamos, 13 a 12. Vamos fazer melhor, Pé. Vamos fazer 14. Vamos deixar eles ganhar. Só pra ver o que eles falam no chat, só pra ver se eles ficam putos. Os caras já aceitaram a derrota aqui já, né, mano? Nessa altura, fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rounds seguidos. Pergunta se vocês querem ganhar. Os caras pegaram. Espera fazer 14 e pergunta se vocês querem ganhar. Senão vocês ficam xingando, a gente ganha. Verdade. Ah, eu não seria humilde, Pia. Os caras acham que tá cheatado. Eles vão perder. Ó, a B é minha aqui, mano. O cara tomou ganhou. Tomou varado ali já. Morreu. Vi só o pezinho dele, peneirei de bala, mano. É muita assolação. A B é minha aqui, mano. Ah, também é minha, velho. Tem que ficar comprando. Muita tapete e costas aqui, faceira. Nossa, caiu me matando, filho da puta, hein? Pegar ele. Plantei ao belo. É, os dois aqui, os dois palhaços. Tá no forte, tô varando ele forte ali. Matei. Foi, filho. 13 a 13. Vamos fazer 14. Vamos perguntar. Querem ganhar ou não? Ô, cara, 13 a 13. 13 a 13, desliga. Filho da puta. Tudo igual. O Fabrício Ávila tá puta ali, né, mano? Tava com o jogo ganha, mano. 3 bots com a personaça. Vamos pra próxima já, né? Aí, ó, tá próximo. Ó lá, rapaziada. Um base. Tá na minha. Ganhar com hack é feio. Tá aqui no cantinho, na direita aí. Bola dentro. Ah, era pegar no saco. Vamos lá. Querem ganhar? Vamos ver o que eles falam. Eu não vou nem responder. Os desumidos não vão nem responder, mano. Não, ninguém quer responder. Hein? Querem ganhar? Desliga no 15 e 13. O cara não responde, mano. Vou bangar vou smocar essa montanha na gente, velho. Então vamos fechar o jogo, então, já que eles não querem. Não, vamos entregar. Vamos deixar um vivo só e deixar esse um matar todo mundo. Nossa, eu morri pro Fabrício Ávila, hein? Você vai ficar vivo então pra embalar os caras? Já, deixar deles um vivo só, deixar um só vivo, tá ligado? E nós entrega a paçoca, tá ligado? É um no rato, um pro meio aqui, ó. Me matou, filho da puta. Agora entrega pra esse último aí. Ele tá indo rato, ele tá indo rato, certeza. Você vai matar ele ainda. Liga só, rapaziada, ó. Aí é grave. Tá lá, rapaziada. 14 a 14. Agora é eu pra levar esses pratos aqui, ó. Eu vou entregar pra sua HP aqui, eu acho. Não, vou tentar ganhar. Não deu jogo pros pratos, não, filho. Então vou levar pra nós aqui, ó. Não, bot, volta. Não é pra ir pra lá, não, seu idiota. Nossa, olhei eles na flecha. Fudeu. Clutch 1x3 com os pratos, filho. E vamos vir, ó. Vamos vir, mas vamos vir seco. Eu vou plantar na A. Vem quietinho, tá os dois ali, ó. É 1x5 prata, rapaziada. Vem comigo, ó. Filho da puta, me viu, cara. Não! Fizeram 15 de mim, cara. Que diabo. Muito bom. Deixa pra tu ganhar, mano. Ô, coitadinho dos pratinhos, louco. Ó, o meteu é forçadão aqui, ó. Vou fazer o 15 a 15 aqui com os pratos e vamos ficar por isso mesmo. Ó, 1x3 pra empatar com os pratos, hein, rapaziada. 1x3 vai pra estar com os pratos, rapaziada. Vamos dar na cadeira, vai dar cara aqui um pouco, ó. Vou pular pro escolho na cadeira, nem que eu vá no show. Os pratos tá tryhard aqui, rapaziada. Eles não querem entregar o jogo. Um já foi, mas tem que achar o outro, filho da puta. Pior que se eu tô anunciando que ele se encontra, cara. Tá ali o bichão. Peguei a C4, fui pro plant, ó. Me empatar, então. Nem meu, nem teu, prata lazarinha. Nem meu, nem teu, tudo nosso. Ó, pá. Plantou aqui, ó. Vou esperar aqui ele quietinho, ó. Tá dando a vida com outro prata aí, Nilba. Tem que dar, né? Com essa prata me ganha. Ganhei, empatei no final das contas com o prata ele aqui, ó. Tá bom. Nem meu, nem dele. Lixo! Lixo teu pai. Aquele pau no cu. Aquele lazarento. Reportada. Lixo tamanho. Da cachorra. Tá lá, rapaziada. Ó, metimos o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 13. 13 rounds a fio. Eu expulsei meu companheiro de time ali, ó. Os pratos me levaram um round, filho da puta. Deve ter vestido ele, mano. Tá massa, empatemos pelo menos, mas como, rapaziada, ó. A ideia do vídeo era isso aí. Tá certo, os pratos ficaram de cara, né, mano? 3x2 o jogo. Contra 2 caras de 3 mods. Acharam que o jogo tava ganho. Arrumaram pra cabeça, mano. Tá ligado? O que eu jogar aqui na covardia? Nem sabia que ia tomar.
Nem sabia que ia ser quicado, né, filho? E ainda dei, tem uns 30, 40 aí, pode adicionar na soma da... Não, tá na conta, tá na conta, Pia. Fizeram acho que umas 100 e poucas frags pra fechar esse jogo ali, ó. Mas é isso, rapaziada, como? Aliás, só não fazer a conta, ó. Pega aí 13 vezes... Não, 15, na verdade, 15 vezes 5, quanto que dá? 30, 15, 60... 5. Dá 105 kills. Tá errado, tá errado. Ô, Robertão, apareceu aqui o Robertão D4. Mas, rapaziada, o negócio é o seguinte, ó. Metimos o kill pra caralho, o que importa, tá certo? Fizemos o jogo, os caras tiltaram ali, ó. Me xingaram. A pele, nome que eu nunca vi na vida, no final. Mas é isso, tá certo? Ó, você quer mais gameplay no canal, mais desafio nesse modelo, rapaziada? Deixa muito like aí, tá certo? Comenta. Se inscreva no canal que não tiver inscrito. Dá like no vídeo quem não deu. Eu vou indo nessa, mano. Falou.